Hoje viemos apresentar uma performance, uma intervenção que aponta que todos os pretos estão reflexivos, com as estrelas cadentes caindo do céu para a terra. Todos os refugiados, todas as almas refugiadas em corpos, em veículos, nessa dimensão, fazem parte dessa plateia de hoje. Agradeço a presença de todas as pessoas vivas e as mortas que estão nesse recinto hoje. Somos todos cúmplices nessa grande revolução. Parem de nos matar! Estamos perto da próxima virada de década, Todas as catástrofes que estão acontecendo no nosso planeta deixam a população cada vez mais letárgica e atenta aos próximos sinais que vão revelando pouco a pouco quais serão as grandes novidades que a Mãe Natureza tem para entregar a nós, seres humanos. E vocês precisam mudar o Brasil, vocês precisam parar o Brasil. Só que não temos dinheiro. Mas a paz mundial está escondida num saco de retalhos. O que a indústria da moda poderia fazer para ajudar o planeta a continuar vivo é parar todas as suas produções urgentemente. Todas as marcas não só usarem o viés, mas sim o conceito único da necessidade de
de uma atenção com a ecologia e com o meio ambiente. Estamos todos em apuros e nós somos os nossos maiores inimigos. Nos encontramos todos os dias de manhã quando nos olhamos nos espelhos, olho a olho. Sejam todos bem-vindos. Que bom te ver, que da hora que você veio hoje. Ah, já vai começar a nossa intervenção, a nossa performance. Tudo menos um desfile. Que legal que você está aqui com a gente hoje. Quero agradecer todas as almas. Vocês são todas bem-vindas. As que têm corpo para estar aqui assistindo e as que não precisam de corpo. Vamos lá. Americanos gordos, destroços africanos, abram bem seus olhos para onde o próximo Messi está apontando. Algo deve estar se aproximando, os planetas estão se alinhando. Épocas de enfermidades virão voando, como gafanhotos, implantações de milho. O ser humano é propício a pôr um fim em tudo isso de um modo ético. Ser humano ou ser um bicho que participa do nicho ecológico enquanto o seu lixo eletrônico e doméstico afeta? Cada criação é uma ilha, somos um arquipélago, filhos maravilhas e pródigos, somos todos dígitos e códigos. Antes de mais nada, é importante que todos saibam que o caso do Rafael Braga ilustra milhões de casos que existem no Brasil de jovens negros que são vitimados pelo racismo. E eu exijo que libertem Rafael Braga. Em 5 dias, 6 jovens foram mortos a tiros no Rio de Janeiro. Eles morreram atingidos por balas perdidas ou foram baleados diretamente, a maioria enquanto aconteciam operações policiais. As famílias disseram que as vítimas não tinham qualquer envolvimento com o crime. Gabriel Pereira Alves, de 18 anos, foi morto na Tijuca, na sexta, dia 9 de agosto. Ele foi atingido no peito enquanto esperava o ônibus em frente ao Morro do Borel. Moradores da comunidade relataram tiroteios desde as 7 da manhã naquele dia. Jeremias estava em casa, levantou de manhã e saiu porque ele tinha um ensaio justamente na casa da irmã da igreja, onde ele foi alvejado na porta dela. Né? A perícia constatou que esse tiro partiu do caveirão, né? A menos de 50 metros, tiro de um 12. E ele caiu ali na porta dessa irmã. Alvejaram ele, saíram de dentro do caveirão, tiraram o corpo dele dali de dentro, colocaram dentro do caveirão e levaram para dentro do batalhão. As mortes desse jovem, todos de favelas ou regiões periféricas do Rio, aconteceram na mesma semana em que cartas de crianças da favela da Maré foram entregues ao Tribunal de Justiça do Rio. O conteúdo das cartinhas causou comoção, principalmente pelos desenhos que mostram helicópteros atirando em favelas e confronto direto entre pessoas armadas.
caçador de momentos está à sua espera, se escondendo entre os seus pesadelos, onde ninguém o encontrará. Um fantasma da surda minha realidade. Eu sempre tive muitas coisas para não te falar, como os segredos moradores dos prédios plantados, das árvores quebradas, as conchas sussurram verdades, como os corais que eu deixei de incluir meu futuro, mas que ultimamente não se encontram nem mais em meu presente. Somos uma frase em fase. Um dia chegaremos ao ponto final, mas só vivemos em vírgulas, nos condomínios fechados para os nossos corpos, corpo fechado. Quadras, valas, vagas, blocos, alas e recuos. Aqui jaz Cauê, Cauã, Tainá e Janaína, lacrados de sangue no meio desse caos. Descanse em paz com os nossos foliões, os policiais, os refugiados e eu, o menino que virou estátua, estatística e foto. Enquanto o mar lambia meus cabelos de lama, fronteiras e cerveja, qual o problema? Cerveja não deixa de ser triste, como carregar o peso de todas as etnias desesperadas nas costas e representar todas as embarcações que não conseguiram morrer na praia. O nosso Cristo contemporâneo, a todos os Cristos contemporâneos, o sonho gordo do prego grosso, entrando no osso e espirrando petróleo no rosto de quem segura o martelo. As cruzes são objetos de tortura, não de pena. Os cruzamentos não dão certo. Thank you.